Fala, meus amigos colecionadores e amantes da numismática. Alexandre aqui mais uma vez fazendo um vídeo para vocês. Dessa vez aí falando dessa moeda aí de 50 centavos, 50 centavos de cruzeiro, né, de 1955. Em especial eu vou falar sobre ela. Mas antes, já vai se inscrevendo aí no canal se você não é inscrito. Deixa aí o seu like para nos dar aquela força. E assim que o canal atingir a 1.000 inscritos, nós vamos sortear R$ 100. Então já antecipe aí o sorteio fazendo sua inscrição. Eu estou fazendo hoje aqui o vídeo em cima dessa plaquinha aqui decorativa, que é muito comum aqui ter no Ceará, né, por conta de ter muito jumento, jegue, né? Olha aqui para vocês verem como é. Atenção, garagem, proibido estacionar seu jegue. Obrigado pela compreensão. Eu vou fazer aqui o vídeo em cima dessa plaquinha só para mostrar para vocês aqui na minha região um pouco da cultura, porque tem muitos desses na rua. Nós encontramos muito. Então vamos lá para essa moeda, as descrições dessa moeda, né? 50 centavos de 1955. Eu vou tirar aqui de 56, porque eu vou falar sobre essa do ano de 55. Essa moeda, o seu anverso, aqui no seu anverso, que é a frente, a maioria das pessoas acham que a parte que tem a efígie é as costas da moeda, né? Mas não, é a frente, seu anverso. Aí nós temos a palavra Presidente Dutra, uma estrela, e a palavra Brasil. Aí ao centro nós vemos a efígie, a imagem aí do Presidente Dutra. E no seu reverso, nós temos aí o valor facial de 50 centavos de cruzeiro, a estrela do Cruzeiro do Sul logo acima, ladeado aí por dois traços, a palavra centavos, né? E o ano de cunhagem, 1955. Então essa moeda tem o seu bordo liso, né? O seu reverso é o reverso moeda. Por exemplo, aqui nós estamos na frente da moeda. Se nós fizermos esse giro horizontal, e a moeda ficar assim, com o valor facial para cima, normal, é reverso moeda. Se você fizer o giro e ficar para baixo, é reverso invertido. Assim, é reverso horizontal à esquerda, e assim é reverso horizontal à direita. Todas essas moedas com esses erros, o seu valor aumenta, né? Seu valor é diferente para o mercado de colecionismo, né? Para os amantes da numismática, para o mercado de numismática. Então, essa moeda tem um bordo liso, sua cunhagem foi de 27 milhões 150 mil dessas moedas aqui. O seu material é de bronze e alumínio, e a sua grama é de 20, o seu diâmetro é de 21 milímetros, né? E 5 gramas. Ela pesa 5 gramas. Ela é em MBC, essa moeda aqui, tá valendo R$ 8. Em soberba, tá valendo R$ 15. E em flor de cunho, R$ 25. Agora, no reverso horizontal, tanto à direita como à esquerda, como eu falei, fazendo esse giro e ficando assim ou assim, ela, em reverso horizontal, tá valendo R$ 35 MBC, R$ 82 soberba, e R$ 220 flor de cunho. Agora, para o reverso invertido, fazendo o giro e ficando de cabeça para baixo, ela está valendo em MBC R$ 75, em soberba R$ 165 e em flor de cunho R$ 350. É bem difícil achar essa moeda em flor de cunho, né? Aí no meio circulantes, que elas não circulam mais, mas é difícil achar elas por causa da data, né? Achar elas com o brilho original, sem nenhuma mancha, sem nenhuma oxidação, é difícil. A gente só consegue encontrar se a gente comprar de alguém que guardou aí os sachês na época, né? As pessoas que, assim que lançaram essa moeda, guardaram aí nas suas coleções, talvez ainda tenha ela aí flor de cunho. Mas no mais a gente pode encontrar ela uma soberba ou MBC+, né? Com um brilho original. Então nós temos aí uma peça de um valor aí bem agregado.
Você sabe qual é o valor que você tem, né, na sua coleção. É, como ela tem uma tiragem um pouco não baixa, né, não é tão baixa a tiragem dela de 27 milhões. Então talvez você tenha ela e queira saber o valor dela no mercado de colecionismo. Então, esse é o vídeo de hoje. Gostaria de pedir para vocês se inscrever no canal para participar do sorteio de R$ 100 assim que o canal atingir a 1.000 inscritos. E gostaria também de deixar aí um abraço e um alô para o Ari Lima, do seu canal Numismática Ari Lima, né? Um canal top aí também. Maurinho Numismática e Elson Moedas. Um grande abraço aí para esses campeões aí que estão botando também, criando vídeos todos os dias aí para o YouTube, falando sobre valores, falando sobre a numismática, que é um ótimo hobby aí para todos, que eu recomendo para todas as pessoas. Então, valeu, até o próximo vídeo e grande abraço.